Passagem de sabedoria. Apresenta. Livro de Salmos. As mensagens dos Salmos expressam como Deus age, e como o religioso deve se manter fiel às virtudes ensinadas pela Bíblia e, principalmente, se lembrar como Deus cuida daqueles que são obedientes à sua vontade, dando-lhes bênçãos, proteção e livramento. Salmo 1. Bem-aventurado o homem que não anda no conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. 2. Antes, o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. 3. Pois será como a árvore plantada junto a ribeiros de águas, a qual dá o seu fruto na estação própria, e cujas folhas não caem, e tudo quanto fizer prosperará. 4. Não são assim os ímpios, mas são como a moinha que o vento espalha. 5. Pelo que os ímpios não subsistirão no juízo, nem os pecadores na congregação dos justos. 6. Porque o Senhor conhece o caminho dos justos, mas o caminho dos ímpios perecerá. Este salmo fala sobre a bem-aventurança do justo e a ruína dos ímpios, destacando a importância de seguir os caminhos de Deus e meditar na sua lei. Salmo 2. Por que se amotinam as nações e os povos tramam em vão? 2. Os reis da terra tomam posição e os governantes conspiram unidos contra o Senhor e contra o seu ungido, e dizem: 3. Façamos em pedaços as suas correntes, lancemos de nós as suas algemas. 4. Do seu trono nos céus o Senhor põe-se a rir e caçoa deles. 5. Em sua ira os repreende e em seu furor os aterroriza, dizendo: 6. Eu mesmo estabeleci o meu rei em Sião, no meu santo monte. 7. Proclamarei o decreto do Senhor, ele me disse: Tu és meu filho, eu hoje te gerei. 8. Pede-me, e te darei as nações como herança e os confins da terra como tua propriedade. 9. Tu as quebrarás com vara de ferro e as despedaçarás como a um vaso de barro. 10. Por isso, ó reis, sejam prudentes, aceitem a advertência, autoridades da terra. 11. Adorem o Senhor com temor, exultem com tremor. 12. Beijem o filho, para que ele não se ire e vocês não sejam destruídos de repente, pois num instante acende-se a sua ira. Como são felizes todos os que nele se refugiam. Salmo 3. Senhor, como se têm multiplicado os meus adversários. Muitos se levantam contra mim. 2. Muitos dizem de mim que não há salvação para ele em Deus. 3. Mas tu, Senhor, és um escudo para mim, a minha glória, e o que exalta a minha cabeça. 4. Com a minha voz clamei ao Senhor, e ouviu-me desde o seu santo monte. 5. Eu me deitei e dormi, acordei, porque o Senhor me sustentou. 6. Não terei medo de 10 milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. 7. Levanta-te, Senhor, salva-me, Deus meu, pois feriste a todos os meus inimigos nos queixos, quebraste os dentes aos ímpios. 8. A salvação pertence ao Senhor, a tua bênção está sobre o teu povo. Salmo 4. Responde-me quando clamo, ó Deus da minha justiça. Dá-me alívio da minha angústia, tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. 2. Até quando vocês, ó poderosos, ultrajarão a minha honra? Até quando amarão ilusões e buscarão mentiras? 3. Saibam que o Senhor escolheu o piedoso, o Senhor ouvirá quando eu o invocar. 4. Quando vocês ficarem irados, não pequem ao deitar-se, reflitam nisso e aquietem-se. 5. Ofereçam sacrifícios como o Senhor exige e confiem no Senhor. 6. Muitos perguntam: quem nos fará desfrutar o bem? Faz, ó Senhor, resplandecer sobre nós a luz do teu rosto. 7. Encheste o meu coração de alegria, alegria maior do que a daqueles que têm fartura de trigo e de vinho. 8. Em paz me deito e logo adormeço, pois só tu, Senhor, me fazes viver em segurança. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor, atende à minha meditação. 2. Atende à voz do meu clamor, Rei meu e Deus meu, pois a te orarei. 3. Pela manhã ouvirás a minha voz, ó Senhor, pela manhã me apresentarei a ti, e vigiarei. 4. Porque tu não és um Deus que tenha prazer na iniquidade, nem contigo habitará o mal.
5. Os loucos não pararão à tua vista, odeias a todos os que praticam a maldade. 6. Destruirás aqueles que falam a mentira, o Senhor abominará o homem sanguinário e fraudulento. 7. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua benignidade, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. 8. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos, aplana diante de mim o teu caminho. 9. Porque não há fidelidade na boca deles, as suas entranhas são verdadeiras maldades, a sua garganta é um sepulcro aberto, lisonjeiam com a sua língua. 10. Declara os culpados, ó Deus, caiam por seus próprios conselhos, lança-os fora por causa da multidão de suas transgressões, pois se revoltaram contra ti. 11. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti, exultem eternamente, porquanto tu os defendes, e em ti se gloriem os que amam o teu nome. 12. Pois tu, Senhor, abençoarás o justo, circundá-lo-ás da tua benevolência como de um escudo. Salmo 6. 1. Senhor, não me repreendas na tua ira, nem me castigues no teu furor. 2. Tem misericórdia de mim, Senhor, porque sou fraco, sara-me, Senhor, porque os meus ossos estão perturbados. 3. Também a minha alma está profundamente perturbada, mas tu, Senhor, até quando? 4. Volta-te, Senhor, livra a minha alma, salva-me por tua benignidade. 5. Porque na morte não há lembrança de ti, no sepulcro quem te louvará. 6. Estou cansado do meu gemido, toda noite faço nadar a minha cama, molho o meu leito com as minhas lágrimas. 7. Já os meus olhos estão consumidos pela mágoa, e têm-se envelhecido por causa de todos os meus inimigos. 8. Apartai-vos de mim todos os que praticais a iniquidade, porque o Senhor já ouviu a voz do meu pranto. 9. O Senhor já ouviu a minha súplica, o Senhor aceitará a minha oração. 10. Envergonhem-se e perturbem-se todos os meus inimigos, tornem atrás e envergonhem-se num momento. Salmo 7. 1. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2. Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4. Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5. Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a, calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. 6. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7. Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8. O Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9. Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas o coração e a mente. 10. O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11. Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12. Se o homem se não converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado o seu arco, e está aparelhado. 13. E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16. A sua malícia cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 8. 1. Ó Senhor, Senhor nosso, quão admirável é o teu nome em toda a terra, pois puseste a tua glória sobre os céus. 2. Da boca das crianças e dos que mamam tu suscitaste força, por causa dos teus inimigos, para fazer escalar o inimigo e vingativo. 3. Quando vejo os teus céus, obra dos teus dedos, a lua e as estrelas que preparaste. 4. Que é o homem mortal, para que te lembres dele? E o filho do homem, para que o visites? 5. Pois pouco menor o fizeste do que os anjos, e de glória e de honra o coroaste.
6. Fazes com que ele tenha domínio sobre as obras das tuas mãos, tudo o puseste debaixo de seus pés. 7. Todas as ovelhas e bois, assim como os animais do campo. 8. As aves dos céus, e os peixes do mar, e tudo que passa pelas veredas dos mares. 9. Ó Senhor, Senhor nosso, quão admirável é o teu nome sobre toda a terra. Salmo 9. 1. Louvar-te-ei, Senhor, de todo o meu coração, contarei todas as tuas maravilhas. 2. Em ti me alegrarei e saltarei de prazer, cantarei louvores ao teu nome, ó Altíssimo. 3. Porquanto os meus inimigos retrocederam, caíram e pereceram diante da tua face. 4. Pois tu tens sustentado o meu direito e a minha causa, tu te assentaste no tribunal, julgando justamente. 5. Repreendeste os gentios, destruíste os ímpios, apagaste o seu nome para sempre e eternamente. 6. Ó inimigo! Consumaram-se as assolações, tu arrasaste as cidades, e a sua memória pereceu com elas. 7. Mas o Senhor está assentado perpetuamente, já preparou o seu tribunal para julgar. 8. Ele mesmo julgará o mundo com justiça, exercerá juízo sobre povos com retidão. 9. O Senhor será também um alto refúgio para o oprimido, um alto refúgio em tempos de angústia. 10. Em ti confiarão os que conhecem o teu nome, porque tu, Senhor, nunca desamparaste os que te buscam. 11. Cantai louvores ao Senhor, que habita em Sião, anunciai entre os povos os seus feitos. 12. Pois quando inquire do derramamento de sangue, lembra-se deles, não se esquece do clamor dos aflitos. 13. Tem misericórdia de mim, Senhor, vê como me fazem sofrer aqueles que me odeiam, tu que me levantas das portas da morte. 14. Para que eu conte todos os teus louvores nas portas da filha de Sião, e me alegre na tua salvação. 15. Os gentios enterraram-se na cova que fizeram, na rede que ocultaram ficou preso o seu pé. 16. O Senhor é conhecido pelo juízo que fez, enlaçado ficou o ímpio nos seus próprios feitos. E Gaion. Selá. 17. Os ímpios serão lançados no inferno, e todas as nações que se esquecem de Deus. 18. Porque o necessitado não será esquecido para sempre, nem a expectação dos pobres perecerá perpetuamente. 19. Levanta-te, Senhor, não prevaleça o homem, sejam julgados os gentios diante da tua face. 20. Põe-os em medo, Senhor, para que saibam as nações que são constituídas por meros homens. Selá. Salmo 10. 1. Por que estás ao longe, Senhor? Por que te escondes nos tempos de angústia? 2. Os ímpios, na sua arrogância, perseguem furiosamente os pobres, sejam apanhados nas ciladas que maquinaram. 3. Porque o ímpio gloria-se do desejo da sua alma, bendiz ao avarento, e renuncia ao Senhor. 4. Pela altivez do seu rosto o ímpio não busca a Deus, todas as suas cogitações são, não há Deus. 5. Os seus caminhos atormentam sempre, os teus juízos estão longe dele, em grande altura, e despreza a todos os seus inimigos. 6. Diz em seu coração, não serei abalado, porque nunca me verei na adversidade. 7. A sua boca está cheia de maldição, enganos e opressão, debaixo da sua língua a malícia e iniquidade. 8. Põe-se de emboscada nas aldeias, nos lugares ocultos mata o inocente, os seus olhos estão ocultamente fixos sobre o pobre. 9. Arma ciladas em esconderijos, como o leão na sua caverna, arma ciladas para roubar o pobre, rouba o pobre, atraindo-o para a sua rede. 10. Encolhe-se, abaixa-se, para que os pobres caiam em suas fortes garras. 11. Diz em seu coração, e Deus esqueceu-se, cobriu o seu rosto, e nunca isto verá. 12. Levanta-te, Senhor, ó Deus, levanta a tua mão, não te esqueças dos humildes. 13. Por que blasfema o ímpio de Deus? Dizendo no seu coração, tu não o esquadrinharás. 14. Tu o viste, porque atentas para o trabalho e enfado, para o retribuir com as tuas mãos, a ti o pobre se encomenda, tu és o auxílio do órfão. 15. Quebra o braço do ímpio e malvado, busca a sua impiedade, até que nenhuma encontres. 16. O Senhor é Rei eterno, da sua terra perecerão os gentios. 17. Senhor,
Tu ouviste os desejos dos mansos, confortarás os seus corações, os teus ouvidos estarão abertos para eles. 18. Para fazer justiça ao órfão e ao oprimido, a fim de que o homem, que é da terra, não prossiga mais em usar da violência. Salmo 11. 1. No Senhor confio. Como, pois, me dizeis, fugi para a vossa montanha, como o pássaro? 2. Porque eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para com elas atirarem, às escuras, aos retos de coração. 3. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? 4. O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus, os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. 5. O Senhor prova o justo, mas a sua alma aborrece o ímpio e o que ama a violência. 6. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre e vento tempestuoso, esta será a porção do seu copo. 7. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça, o seu rosto está voltado para os retos. 4. Salmo 12. 1. Salva-nos, Senhor, porque faltam os homens bons, porque são poucos os fiéis entre os filhos dos homens. 2. Cada um fala com falsidade ao seu próximo, falam com lábios lisonjeiros e coração dobrado. 3. O Senhor cortará todos os lábios lisonjeiros e a língua que fala soberbamente. 4. Pois dizem, que com a nossa língua prevaleceremos, os lábios são nossos, quem é Senhor sobre nós? 5. Pela opressão dos pobres, pelo gemido dos necessitados, me levantarei agora, diz o Senhor, porei a salvo aquele para quem eles assopram. 6. As palavras do Senhor são palavras puras, como prata refinada em fornalha de barro, purificada 7 vezes. 7. Tu os guardarás, Senhor, desta geração os livrarás para sempre. 8. Os ímpios andam por toda parte, quando os mais vis dos filhos dos homens são exaltados. Salmo 13. 1. Até quando, Senhor? Para sempre te esquecerás de mim? Até quando esconderás de mim o teu rosto? 2. Até quando consultarei com a minha alma, tendo tristeza no meu coração cada dia? Até quando se exaltará sobre mim o meu inimigo? 3. Olha, ouve-me, Senhor meu Deus, alumia os meus olhos para que eu não durma o sono da morte. 4. Para que o meu inimigo não diga, prevaleci contra ele, e os meus adversários se não alegrem, vindo eu a vacilar. 5. Mas eu confio na tua benignidade, na tua salvação se alegrará o meu coração. 6. Cantarei ao Senhor, porquanto me tem feito bem. Salmo 14. 1. Disse o nécio no seu coração, não há Deus. Corrompem-se, e fazem-se abomináveis em suas obras, não há quem faça o bem. 2. O Senhor olhou desde os céus para os filhos dos homens, para ver se havia algum que tivesse entendimento e buscasse a Deus. 3. Desviaram-se todos e juntamente se fizeram imundos, não há quem faça o bem, não, nem sequer um. 4. Acaso não têm conhecimento todos os que praticam a iniquidade, que comem o meu povo como se comessem pão? Eles não invocaram ao Senhor. 5. Ali se acharam em grande pavor, porque Deus está na geração dos justos. 6. Vós envergonhais o conselho do pobre, mas o Senhor é o seu refúgio. 7. Ó, se já de Sião viesse a salvação de Israel! Quando o Senhor fizer voltar os cativos do seu povo, se regozijará Jacó e se alegrará Israel. Salmo 15. 1. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem morará no teu santo monte? 2. Aquele que anda sinceramente, e pratica a justiça, e fala a verdade no seu coração. 3. Aquele que não difama com a sua língua, nem faz mal ao seu próximo, nem aceita nenhuma afronta contra o seu próximo. 4. A cujos olhos o réprobo é desprezado, mas honra os que temem ao Senhor, aquele que jura com dano seu, e contudo não o muda. 5. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem recebe peitas contra o inocente. Quem faz isto nunca será abalado. Salmo 16. 1. Guarda-me, ó Deus, porque em ti confio. 2. A minha alma disse ao Senhor, e tu és o meu Senhor, a minha bondade não chega à tua presença. 3. Mas aos santos que estão na terra, e aos íntegros, em quem está todo o meu prazer.
4. As dores se multiplicarão àqueles que fazem oferendas a outro Deus, não oferecerei as suas libações de sangue, nem tomarei os seus nomes nos meus lábios. 5. O Senhor é a porção da minha herança e do meu cálice, tu sustentas a minha sorte. 6. As linhas caem-me em lugares deliciosos, e sim, coube-me uma formosa herança. 7. Louvarei ao Senhor que me aconselhou, até os meus rins me ensinam de noite. 8. Tenho posto o Senhor continuamente diante de mim, por isso que Ele está à minha mão direita, nunca vacilarei. 9. Portanto está alegre o meu coração e se regozija a minha glória, também a minha carne repousará segura. 10. Pois não deixarás a minha alma no inferno, nem permitirás que o teu santo veja corrupção. 11. Far-me-ás ver a vereda da vida, na tua presença a fartura de alegrias, a tua mão direita há delícias perpetuamente. Salmo 17. 1. Ouve, Senhor, a justiça, e atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com lábios enganosos. 2. Saia a minha sentença de diante do teu rosto, atendam os teus olhos à razão. 3. Provaste o meu coração, visitaste-me de noite, examinaste-me, e nada achaste, propus que a minha boca não transgredirá. 4. Quanto ao trato dos homens, pela palavra dos teus lábios me guardei das veredas do destruidor. 5. Dirige os meus passos nos teus caminhos, para que as minhas pegadas não vacilem. 6. Eu te invoquei, ó Deus, pois me ouvirás, inclina para mim os teus ouvidos, e ouve a minha palavra. 7. Mostra as maravilhas da tua bondade, tu que pela tua destra salvas os que confiam em ti, dos que se levantam contra eles. 8. Guarda-me como a menina do olho, esconde-me, à sombra das tuas asas. 9. Dos ímpios que me oprimem, dos meus inimigos mortais que me andam cercando. 10. Eles fecham o seu coração, com a boca falam soberbamente. 11. Andam agora rodeando os meus passos, e fixam em mim os seus olhos para me derribarem por terra. 12. Parecem-se com o leão que deseja arrebatar a sua presa, e com o leãozinho que se põe em esconderijos. 13. Levanta-te, Senhor, detém-no, derriba-o, livra minha alma do ímpio, pela tua espada. 14. Dos homens com a tua mão, Senhor, dos homens do mundo, cuja porção está nesta vida, e cujo ventre enches do teu tesouro oculto, estão fartos de filhos e dão os seus sobejos às suas crianças. 15. Quanto a mim, contemplarei a tua face na justiça, eu me satisfarei da tua semelhança quando acordar. Salmo 18. 1. Eu te amarei do coração, ó Senhor, fortaleza minha. 2. O Senhor é o meu rochedo, e o meu lugar forte, e o meu libertador, o meu Deus, a minha fortaleza, em quem confio, o meu escudo, a força da minha salvação, e o meu alto refúgio. 3. Invocarei o nome do Senhor, que é digno de louvor, e ficarei livre dos meus inimigos. 4. Cordas de morte me cercaram, e torrentes de impiedade me assombraram. 5. Cordas do inferno me cingiram, laços de morte me surpreenderam. 6. Na angústia invoquei ao Senhor, e clamei ao meu Deus, desde o seu templo ouviu a minha voz, e diante dele chegou o meu clamor aos seus ouvidos. 7. Então a terra se abalou e tremeu, os fundamentos dos montes também se moveram e se abalaram, porquanto ele se irou. 8. Das suas narinas subiu fumaça, e da sua boca saiu fogo que consumia, carvões se acenderam dele. 9. Abaixou os céus, e desceu, e a escuridão estava debaixo de seus pés. 10. E montou num querubim, e voou, sim, voou sobre as asas do vento. 11. Fez das trevas o seu esconderijo, obscuridade de águas, nuvens dos céus, eram o seu pavilhão. 12. Ao resplendor da sua presença as nuvens se espalharam, a saraiva e as brasas de fogo. 13. E o Senhor trovejou nos céus, e o Altíssimo levantou a sua voz, e havia saraiva e brasas de fogo. 14. Despediu as suas setas, e os espalhou, multiplicou raios, e os perturbou. 15. Então foram vistas as profundezas das águas, e foram descobertos os fundamentos do mundo, pela tua repreensão, Senhor, ao sopro do vento das tuas narinas. 16. Enviou desde o alto, e me tomou, tirou-me das muitas águas. 17. Livrou-me do meu inimigo forte dos que me odiavam, pois eram mais poderosos do que eu.
18. Surpreenderam-me no dia da minha calamidade, mas o Senhor foi o meu amparo. 19. Trouxe-me para um lugar espaçoso, livrou-me, porque tinha prazer em mim. 20. Recompensou-me o Senhor conforme a minha justiça, conforme a pureza das minhas mãos me retribuiu. 21. Porque guardei os caminhos do Senhor, e não me apartei impiamente do meu Deus. 22. Porque todos os seus juízos estavam diante de mim, e não rejeitei os seus estatutos. 23. Fui sincero perante ele, e guardei-me da minha iniquidade. 24. Por isso me retribuiu o Senhor conforme a minha justiça, conforme a pureza de minhas mãos diante dos seus olhos. 25. Com o benigno te mostrarás benigno, e com o homem sincero te mostrarás sincero. 26. Com o puro te mostrarás puro, e com o perverso te mostrarás indomável. 27. Porque tu livrarás o povo aflito, e abaterás os olhos altivos. 28. Porque tu acenderás a minha candeia, o Senhor meu Deus iluminará as minhas trevas. 29. Porque contigo entrei pelo meio de uma tropa, com o meu Deus saltei uma muralha. 30. O caminho de Deus é perfeito, a palavra do Senhor é provada, é um escudo para todos os que nele confiam. 31. Porque quem é Deus senão o Senhor? E quem é rochedo senão o nosso Deus? 32. Deus é o que me cinge de força e aperfeiçoa o meu caminho. 33. Faz os meus pés como os das servas, e põe-me nas minhas alturas. 34. Adestra as minhas mãos para o combate, de sorte que os meus braços quebraram um arco de cobre. 35. Também me deste o escudo da tua salvação, a tua mão direita me susteve, e a tua mansidão me engrandeceu. 36. Alargaste os meus passos debaixo de mim, de maneira que os meus artelhos não vacilaram. 37. Persegui os meus inimigos, e os alcancei, não voltei senão depois de os ter consumido. 38. Atravessei-os de sorte que não se puderam levantar, caíram debaixo dos meus pés. 39. Pois me cingiste de força para a peleja, fizeste abater debaixo de mim aqueles que se levantaram contra mim. 40. Deste-me também o pescoço dos meus inimigos, para que eu pudesse destruir os que me odeiam. 41. Clamaram, mas não houve quem os livrasse, até ao Senhor, mas ele não lhes respondeu. 42. Então os esmiucei como pó diante do vento, deitei-os fora como a lama das ruas. 43. Livraste-me das contendas do povo, e me fizeste cabeça das nações, um povo que não conheci me servirá. 44. Em ouvindo a minha voz, me obedecerão, os estranhos se submeterão a mim. 45. Os estranhos desfalecerão, e terão medo nos seus esconderijos. 46. O Senhor vive, e bendito seja o meu rochedo, e exaltado seja o Deus da minha salvação. 47. É Deus que me vinga inteiramente, e sujeita os povos debaixo de mim. 48. O que me livra de meus inimigos, sim, tu me exaltaste sobre os que se levantaram contra mim, livraste-me do homem violento. 49. Pelo que, ó Senhor, te louvarei entre os gentios, e cantarei louvores ao teu nome. 50. Engrandece as vitórias do seu rei, e usa de benignidade com o seu ungido, com Davi e com a sua descendência para sempre. Salmo 19. 1. Os céus declaram a glória de Deus e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. 2. Um dia discursa a outro dia, e uma noite revela conhecimento a outra noite. 3. Não há linguagem nem fala onde não se ouça a sua voz. 4. A sua linha se estende por toda a terra, e as suas palavras até ao fim do mundo. Neles pôs uma tenda para o sol. 5. Que é como um noivo que sai do seu aposento e se alegra como um herói, a correr o seu caminho. 6. A sua saída é desde uma extremidade dos céus, e o seu curso até a outra extremidade deles, e nada se esconde ao seu calor. 7. A lei do Senhor é perfeita, e refrigera a alma, o testemunho do Senhor é fiel, e dá sabedoria aos simples. 8. Os preceitos do Senhor são retos, e alegram o coração, o mandamento do Senhor é puro, e ilumina os olhos. 9. O temor do Senhor é limpo, e permanece para sempre, os juízos do Senhor são verdadeiros e justos juntamente. 10. Mais desejáveis são do que o ouro, sim, do que muito ouro fino, e mais doces do que o mel e o licor dos favos.
11. Também por eles é admoestado o teu servo, e em os guardar a grande recompensa. 12. Quem pode entender os próprios erros? Expurga-me tu dos que me são ocultos. 13. Também da soberba guarda o teu servo, para que se não assenhoreie de mim, então serei sincero, e ficarei limpo de grande transgressão. 14. Sejam agradáveis as palavras da minha boca e a meditação do meu coração perante a tua face, Senhor, rocha minha e libertador meu. Salmo 20. O Senhor te ouça no dia da angústia, o nome do Deus de Jacó te proteja. Envie-te socorro desde o seu santuário, e te sustenha desde Sião. Lembre-se de todas as tuas ofertas, e aceite os teus holocaustos. Selá. Conceda-te conforme ao teu coração, e cumpra todo o teu plano. Nós nos alegraremos pela tua salvação, e em nome do nosso Deus arvoraremos pendões, cumpra o Senhor todas as tuas petições. Agora sei que o Senhor salva o seu ungido, ele o ouvirá desde o seu santo céu, com a força salvadora da sua destra. Uns confiam em carros e outros em cavalos, mas nós faremos menção do nome do Senhor nosso Deus. Uns encurvam-se e caem, mas nós nos levantamos e estamos de pé. Salva-nos, Senhor, ouça-nos o Rei quando clamarmos. Salmo 21. O Rei se alegra em tua força, Senhor, e na tua salvação grandemente se regozija. Concedeste-lhe o desejo do seu coração, e não negaste as súplicas dos seus lábios. Pois o provês das bênçãos de bondade, pões na sua cabeça uma coroa de ouro fino. Vida te pediu, e lhe a deste, mesmo longura de dias para sempre e eternamente. Grande é a sua glória pela tua salvação, glória e majestade puseste sobre ele. Pois o abençoaste para sempre, tu o enches de gozo com a tua face. Porque o rei confia no Senhor, e pela misericórdia do Altíssimo nunca vacilará. A tua mão alcançará todos os teus inimigos, a tua mão direita alcançará aqueles que te odeiam. Tu os farás como um forno de fogo no tempo da tua ira, o Senhor os devorará na sua indignação, e o fogo os consumirá. Seu fruto destruirás da terra, e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Porque intentaram o mal contra ti, maquinaram um ardil, mas não prevalecerão. Portanto tu lhes farás voltar as costas, e com tuas flechas postas nas cordas lhes apontarás ao rosto. Exalta-te, Senhor, na tua força, então cantaremos e louvaremos o teu poder. Salmo 22. Deus meu, por que me desamparaste? Por que estás tão longe de me ajudares, e das palavras do meu bramido? 2. Deus meu, clamo de dia, e não respondes, também de noite, e não tenho sossego. 3. Porém tu és santo, tu que habitas entre os louvores de Israel. 4. Em ti confiaram nossos pais, confiaram, e tu os livraste. 5. A ti clamaram e escaparam, em ti confiaram, e não foram confundidos. 6. Mas eu sou verme, e não homem, opróbrio dos homens e desprezado do povo. 7. Todos os que me veem zombam de mim, estendem os lábios e meneiam a cabeça, dizendo. 8. Confiou no Senhor, que o livre-o, pois nele tem prazer. 9. Mas tu és o que me tiraste do ventre, fizeste-me confiar, estando aos seios de minha mãe. 10. Sobre ti fui lançado desde a madre, tu és o meu Deus desde o ventre de minha mãe. 11. Não te alongues de mim, pois a angústia está perto, e não há quem ajude. 12. Muitos touros me cercaram, fortes touros de Bazã me rodearam. 13. Abriram contra mim suas bocas, como um leão que despedaça e que ruge. 14. Como água me derramei, e todos os meus ossos se desconjuntaram, o meu coração é como cera, derreteu-se no meio das minhas entranhas. 15. A minha força se secou como um caco, e a língua se me pega ao paladar, e me puseste no pó da morte. 16. Pois me rodearam cães, o ajuntamento de malfeitores me cercou, traspassaram-me as mãos e os pés. 17. Poderia contar todos os meus ossos, eles veem e me contemplam. 18. Repartem entre si as minhas vestes, e lançam sorte sobre a minha túnica. 19. Mas tu, Senhor, não te alongues de mim, força minha, apressa-te em socorrer-me. 20. Livra a minha alma da espada, e a minha predileta da força do cão. 21. Salva-me da boca do leão, sim,
ouve-me desde os chifres dos unicórnios. 22. Então declararei o teu nome aos meus irmãos, louvar-te-ei no meio da congregação. 23. Vós, que temeis ao Senhor, louvai-o, todos vós, descendência de Jacó, glorificai-o, e temei-o, todos vós, descendência de Israel. 24. Porque não desprezou nem abominou a aflição do aflito, nem escondeu dele o seu rosto, antes, quando ele clamou, o ouviu. 25. O meu louvor virá de ti na grande congregação, pagarei os meus votos perante os que o temem. 26. Os mansos comerão e se fartarão, louvarão ao Senhor os que o buscam, o vosso coração viverá eternamente. 27. Todos os limites da terra se lembrarão e se converterão ao Senhor, e todas as gerações das nações adorarão perante a tua face. 28. Porque o reino é do Senhor, e ele domina entre as nações. 29. Todos os que estão fartos na terra comerão e adorarão, e todos os que descem ao pó se inclinarão perante ele, e nenhum poderá reter viva a sua própria alma. 30. Uma semente o servirá, será declarada ao Senhor a cada geração. 31. Chegarão e anunciarão a sua justiça ao povo que nascer, porquanto ele o fez. Salmo 23. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma, guia-me nas veredas da justiça por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos, unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Salmo 24. Do Senhor é a terra e a sua plenitude, o mundo e aqueles que nele habitam. Porque ele afundou sobre os mares e afirmou sobre os rios. Quem subirá ao monte do Senhor, ou quem estará no seu lugar santo? Aquele que é limpo de mãos e puro de coração, que não entrega a sua alma à vaidade, nem jura enganosamente. Este receberá a bênção do Senhor e a justiça do Deus da sua salvação. Esta é a geração daqueles que buscam a tua face, ó Deus de Jacó. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó entradas eternas, e entrará o Rei da Glória. Quem é este Rei da Glória? O Senhor forte e poderoso, o Senhor poderoso na guerra. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó entradas eternas, e entrará o Rei da Glória. Quem é este Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos, ele é o Rei da Glória. Salmo 25. A ti, Senhor, levanto a minha alma. Deus meu, em ti confio, não me deixes confundido, nem triunfem sobre mim os meus inimigos. Na verdade, não serão confundidos os que esperam em ti, confundidos serão os que transgridem sem causa. Faze-me saber os teus caminhos, Senhor, ensina-me as tuas veredas. Guia-me na tua verdade e ensina-me, pois tu és o Deus da minha salvação, por ti estou esperando todo o dia. Lembra-te, Senhor, das tuas misericórdias e das tuas benignidades, porque são desde a eternidade. Não te lembres dos pecados da minha mocidade, nem das minhas transgressões, mas, segundo a tua misericórdia, lembra-te de mim, por tua bondade, Senhor. Bom e reto é o Senhor, por isso ensinará o caminho aos pecadores. Guiará os mansos em justiça e aos mansos ensinará o seu caminho. Todas as veredas do Senhor são misericórdia e verdade para aqueles que guardam a sua aliança e os seus testemunhos. Por amor do teu nome, Senhor, perdoa a minha iniquidade, pois é grande. Qual é o homem que teme ao Senhor? Ele o ensinará no caminho que deve escolher. A sua alma pousará no bem, e a sua descendência herdará a terra. O segredo do Senhor é com aqueles que o temem, e ele lhes mostrará a sua aliança. Os meus olhos estão continuamente no Senhor, pois ele tirará os meus pés da rede. Olha para mim, e tem misericórdia de mim, porque estou desolado e aflito. As ânsias do meu coração se têm multiplicado, tira-me dos meus apertos. Olha para minha aflição e para minha dor, e perdoa todos os meus pecados. Olha para os meus inimigos, pois se vão multiplicando e me aborrecem com ódio cruel.
Guarda a minha alma, e livra-me, não me deixes confundido, porquanto confio em ti. Guardem-me a sinceridade e a retidão, porquanto espero em ti. Redime, ó Deus, a Israel de todas as suas angústias. Salmo 26. Julga-me, Senhor, pois tenho andado em minha sinceridade, tenho confiado também no Senhor, não vacilarei. Examina-me, Senhor, e prova-me, esquadrinha a minha mente e o meu coração. Porque a tua benignidade está diante dos meus olhos, e tenho andado na tua verdade. Não me tenho assentado com homens vãos, nem converso com os dissimuladores. Tenho odiado a congregação de malfeitores, nem me ajunto com os ímpios. Lavo as minhas mãos na inocência, e assim andarei, Senhor, ao redor do teu altar. Para publicar com voz de louvor, e contar todas as tuas maravilhas. Senhor, eu tenho amado a habitação da tua casa e o lugar onde permanece a tua glória. Não colhas a minha alma com os pecadores, nem a minha vida com os homens sanguinolentos. Em cujas mãos há malefício, e cuja mão direita está cheia de subornos. Mas eu ando na minha sinceridade, livra-me e tem piedade de mim. O meu pé está posto em caminho plano, nas congregações louvarei ao Senhor. Salmo 27. O Senhor é a minha luz e a minha salvação, a quem temerei? O Senhor é a força da minha vida, de quem me recearei? Quando os malvados, meus adversários e meus inimigos, investiram contra mim para comerem as minhas carnes, tropeçaram e caíram. Ainda que um exército me cercasse, o meu coração não temeria, ainda que a guerra se levantasse contra mim, nele confiaria. Uma coisa pedi ao Senhor, e a buscarei, que possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a formosura do Senhor e inquirir no seu templo. Porque no dia da adversidade me esconderá no seu pavilhão, no oculto do seu tabernáculo me esconderá, pôr-me-á sobre uma rocha. Também agora a minha cabeça será exaltada sobre os meus inimigos ao redor de mim, por isso oferecerei sacrifícios de júbilo no seu tabernáculo, cantarei, sim, cantarei louvores ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz quando clamo, tem também piedade de mim, e responde-me. Quando tu disseste, que buscai o meu rosto, o meu coração te disse a ti, o teu rosto, Senhor, buscarei. Não escondas de mim a tua face, não rejeites ao teu servo com ira, tu foste a minha ajuda, não me deixes nem me desampares, ó Deus da minha salvação. Porque, quando meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me recolherá. Ensina-me, Senhor, o teu caminho e guia-me pela vereda direita, por causa dos meus inimigos. Não me entregues à vontade dos meus adversários, pois se levantaram falsas testemunhas contra mim, e os que respiram crueldade. Pereceria sem dúvida, se não cresce que veria a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espera no Senhor, anima-te, e Ele fortalecerá o teu coração, espera, pois, no Senhor. Salmo 28. A ti clamarei, ó Senhor, rocha minha, não emudeças para comigo, não aconteça, calando-te tu para comigo, que eu fique semelhante aos que descem à cova. Ouve a voz das minhas súplicas, quando a ti clamar, quando levantar as minhas mãos para o teu santo oráculo. Não me arrebates com os ímpios e com os que praticam a iniquidade, os quais falam de paz ao seu próximo, mas têm o mal no seu coração. Retribui-lhes segundo as suas obras, segundo a malícia dos seus esforços, dá-lhes conforme a obra das suas mãos, torna-lhes a sua recompensa. Porquanto não atentam para as obras do Senhor, nem para o que as suas mãos têm feito, pelo que ele os derrubará e não os reedificará. Bendito seja o Senhor, porque ouviu a voz das minhas súplicas. O Senhor é a minha força e o meu escudo, nele confiou o meu coração, e fui socorrido, assim o meu coração salta de prazer, e com o meu canto louvarei. O Senhor é a força do seu povo, também é a força salvadora do seu ungido. Salva o teu povo, e abençoa a tua herança, apacenta-os e exalta-os para sempre. Salmo 29. Tributai ao Senhor, ó filhos dos poderosos, tributai ao Senhor glória e força. Tributai ao Senhor a glória devida ao seu nome, adorai o Senhor na beleza da santidade. A voz do Senhor ouve-se sobre as águas, o Deus da glória troveja, o Senhor está sobre muitas águas. A voz do Senhor é poderosa, a voz do Senhor é cheia de majestade. A voz do Senhor quebra os cedros, sim, o Senhor quebra os cedros do Líbano.
Ele os faz saltar como a um bezerro, o Líbano e Sirion, como novos unicórnios. A voz do Senhor separa as labaredas do fogo. A voz do Senhor faz tremer o deserto, o Senhor faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz parir as servas e desnuda as brenhas, e no seu templo cada um diz, glória. O Senhor se assentou sobre o dilúvio, o Senhor se assenta como rei perpetuamente. O Senhor dará força ao seu povo, o Senhor abençoará o seu povo com paz. Salmo 30. Eu te exaltarei, Senhor, porque tu me levantaste e não permitiste que os meus inimigos se alegrassem sobre mim. Senhor meu Deus, clamei a ti, e tu me curaste. Senhor, fizeste subir a minha alma da sepultura, conservaste-me a vida para que não descesse ao abismo. Cantai ao Senhor, vós que sois seus santos, e louvai o seu santo nome. Porque a sua ira dura só um momento, no seu favor está a vida. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Eu dizia na minha prosperidade, não vacilarei jamais. Tu, Senhor, pelo teu favor fizeste forte a minha montanha, tu encobriste o teu rosto, e fiquei perturbado. A ti, Senhor, clamei, e ao Senhor supliquei. Que proveito há no meu sangue, quando deixo a cova? Porventura te louvará o pó? Anunciará ele a tua verdade? Ouve, Senhor, e tem piedade de mim, Senhor, sê o meu auxílio. Tornaste o meu pranto em folguedo, desataste o meu pano de saco, e me cingiste de alegria. Para que a minha glória te cante louvores e não se cale. Senhor, Deus meu, eu te louvarei para sempre. Salmo 31. Em ti, Senhor, confio, nunca me deixes confundido. Livra-me pela tua justiça. Inclina para mim os teus ouvidos, livra-me depressa, sê a minha firme rocha, uma casa fortíssima que me salve. Porque tu és a minha rocha e a minha fortaleza, assim, por amor do teu nome, guia-me e encaminha-me. Tira-me da rede que para mim esconderam, pois tu és a minha força. Nas tuas mãos encomendo o meu espírito, tu me redimiste, Senhor Deus da verdade. Odeio aqueles que se entregam a vaidades enganosas, eu, porém, confio no Senhor. Eu me alegrarei e regozijarei na tua benignidade, pois consideraste a minha aflição, conheceste a minha alma nas angústias. E não me entregaste nas mãos do inimigo, puseste os meus pés num lugar espaçoso. Tem misericórdia de mim, Senhor, pois estou angustiado, consumidos estão de tristeza os meus olhos, a minha alma e o meu ventre. Porque a minha vida está gasta de tristeza, e os meus anos de suspiros, a minha força descai por causa da minha iniquidade, e os meus ossos se consomem. Por causa de todos os meus inimigos, fui opróbrio, especialmente dos meus vizinhos, e horror para os meus conhecidos, os que me viam fora fugiam de mim. Estou esquecido no coração deles, como um morto, sou como um vaso quebrado. Pois ouvi a murmuração de muitos, temor havia ao redor, enquanto juntamente se aconselhavam contra mim, intentaram tirar-me a vida. Mas eu confiei em ti, Senhor, eu disse, tu és o meu Deus. Os meus tempos estão nas tuas mãos, livra-me das mãos dos meus inimigos e dos que me perseguem. Faze resplandecer o teu rosto sobre o teu servo, salva-me por tuas misericórdias. Não me deixes confundido, Senhor, porque te tenho invocado, deixa confundidos os ímpios, e emudeçam na sepultura. Emudeçam os lábios mentirosos que falam coisas mais com soberba e desprezo contra o justo. Ó! Quão grande é a tua bondade, que guardaste para os que te temem, a qual operaste para aqueles que em ti confiam na presença dos filhos dos homens. Tu os esconderás, no secreto da tua presença, dos homens conspiradores, ocultá-los-ás em um pavilhão, da contenda das línguas. Bendito seja o Senhor, pois fez maravilhosa a sua misericórdia para comigo em cidade segura. Pois eu dizia na minha pressa, estou cortado de diante dos teus olhos, não obstante, tu ouviste a voz das minhas súplicas, quando eu a te clamei. Amai ao Senhor, vós todos os seus santos, porque o Senhor guarda os fiéis e retribui abundantemente ao que usa de soberba. Esforçai-vos, e ele fortalecerá o vosso coração, vós todos que esperais no Senhor. Salmo 32. Bem-aventurado aquele cuja transgressão é perdoada, e cujo pecado é coberto.
Bem-aventurado o homem a quem o Senhor não imputa iniquidade, e em cujo espírito não há engano. Quando eu guardei silêncio, envelheceram os meus ossos pelo meu bramido em todo o dia. Porque de dia e de noite a tua mão pesava sobre mim, o meu humor se tornou em sequidão de estio. Selá. Confessei-te o meu pecado, e a minha iniquidade não encobri. Dizia eu: confessarei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoaste a maldade do meu pecado. Selá. Pelo que todo aquele que é santo orará a ti, há tempo de te poder achar, até no transbordar de muitas águas, estas não lhe chegarão. Tu és o meu esconderijo, tu me preservas da angústia, tu me cinges de alegres cantos de livramento. Selá. Instruir-te-ei, e ensinar-te-ei o caminho que deves seguir, guiar-te-ei com os meus olhos. Não sejais como o cavalo, nem como a mula, que não tem entendimento, cuja boca precisa de cabresto e freio, para que não se cheguem a ti. O ímpio tem muitas dores, mas aquele que confia no Senhor, a misericórdia o cercará. Alegrai-vos no Senhor e regozijai-vos, vós os justos, e cantai alegremente, todos vós que sois retos de coração. Salmo 33. Regozijai-vos no Senhor, vós justos, pois aos retos fica bem o louvor. Louvai ao Senhor com a harpa, cantai a ele com o saltério e um instrumento de 10 cordas. Cantai-lhe um cântico novo, tocai bem e com júbilo. Porque a palavra do Senhor é reta, e todas as suas obras são fiéis. Ele ama a justiça e o juízo, a terra está cheia da bondade do Senhor. Pela palavra do Senhor foram feitos os céus, e todo o exército deles pelo espírito da sua boca. Ele ajunta as águas do mar como num montão, põe os abismos em depósitos. Tema toda a terra ao Senhor, temam-no todos os moradores do mundo. Porque falou, e foi feito, mandou, e logo apareceu. O Senhor desfaz o conselho dos gentios, quebranta os intentos dos povos. O conselho do Senhor permanece para sempre, os intentos do seu coração de geração em geração. Bem-aventurada é a nação cujo Deus é o Senhor, e o povo que ele escolheu para sua herança. O Senhor olha desde os céus e está vendo a todos os filhos dos homens. Do lugar da sua habitação contempla a todos os moradores da terra. Ele é o que forma o coração de todos eles, que contempla todas as suas obras. Não há rei que se salve com a grandeza de um exército, nem o homem valente se livra pela muita força. O cavalo é vão para a segurança, não livra ninguém com a sua grande força. Eis que os olhos do Senhor estão sobre os que o temem, sobre os que esperam na sua misericórdia. Para lhes livrar as almas da morte, e para os conservar vivos na fome. A nossa alma espera no Senhor, Ele é o nosso auxílio e o nosso escudo. Pois nele se alegra o nosso coração, porquanto temos confiado no seu santo nome. Seja a tua misericórdia, Senhor, sobre nós, como em ti esperamos. Salmo 34. Bendirei ao Senhor em todo o tempo, o seu louvor estará continuamente na minha boca. A minha alma se gloriará no Senhor, os mansos o ouvirão e se alegrarão. Engrandecei ao Senhor comigo, e juntos exaltemos o seu nome. Busquei ao Senhor, e ele me respondeu, livrou-me de todos os meus temores. Olharam para ele, e foram iluminados, e os seus rostos não ficaram confundidos. Clamou este pobre, e o Senhor ouviu, e o salvou de todas as suas angústias. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai, e vede que o Senhor é bom, bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós, seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os filhos dos leões necessitam e sofrem fome, mas aqueles que buscam ao Senhor de nada têm falta. Vinde, meninos, ouvi-me, eu vos ensinarei o temor do Senhor. Quem é o homem que deseja a vida, que quer largos dias para ver o bem? Guarda a tua língua do mal, e os teus lábios de falarem enganosamente. Aparta-te do mal, e faze o bem, procura a paz, e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. A face do Senhor está contra os que fazem o mal, para desarraigar da terra a memória deles. Os justos clamam, e o Senhor os ouve, e os livra de todas as suas angústias. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado, e salva os contritos de espírito.
Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas. Ele lhe guarda todos os seus ossos, nem sequer um deles se quebra. A malícia matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Salmo 35. Pleiteia, Senhor, com aqueles que pleiteiam comigo, peleja contra os que pelejam contra mim. Pega do escudo e da rodela, e levanta-te em minha ajuda. Tira da lança, e obstrui o caminho aos meus perseguidores, dize à minha alma, que eu sou a tua salvação. Sejam confundidos e envergonhados os que buscam a minha vida, voltem atrás e confundam-se os que contra mim intentam o mal. Sejam como a moinha perante o vento, o anjo do Senhor os faça fugir. Seja o seu caminho tenebroso e escorregadio, e o anjo do Senhor os persiga. Porque sem causa encobriram de mim a rede na cova, que sem razão cavaram para minha alma. Sobrevenha-lhes destruição sem o saberem, e prenda-os a rede que ocultaram, caiam eles nessa mesma destruição. E a minha alma se alegrará no Senhor, alegrar-se-á na sua salvação. Todos os meus ossos dirão, Senhor, quem é como tu, que livras o pobre daquele que é mais forte do que ele, sim, o pobre e o necessitado do seu extorquiador. Falsas testemunhas se levantaram, depuseram contra mim coisas que eu não sabia. Tornaram-me o mal pelo bem, causando-me luto na alma. Mas, quanto a mim, quando estavam enfermos, as minhas vestes eram de pano de saco, humilhava a minha alma com o jejum, e a minha oração voltava para o meu seio. Portava-me como se ele fora meu amigo ou meu irmão, andava lamentando e muito encurvado, como quem chora por sua mãe. Mas, quando eu tropecei, alegraram-se, e se reuniram, os abjetos se reuniram contra mim, e eu não sabia, rasgavam-me e não cessavam. Com hipócritas zombadores nas festas, rangiam os dentes contra mim. Senhor, até quando verás isto? Livra a minha alma das suas destruições, e a minha predileta dos leões. Louvar-te-ei na grande congregação, entre muitíssimo povo te celebrarei. Não se alegrem de mim os meus inimigos sem razão, nem piscam os olhos aqueles que me aborrecem sem causa. Pois não falam de paz, antes inventam contra os quietos da terra palavras enganosas. Escancararam contra mim a boca, disseram, os nossos olhos o viram. Tu, Senhor, o viste, não te cales, Senhor, não te alongues de mim. Desperta e acorda para o meu julgamento, para a minha causa, Deus meu e Senhor meu. Julga-me segundo a tua justiça, Senhor Deus meu, e não deixes que se alegrem de mim. Não digam em seus corações, alma nossa. Não digam, nós o havemos devorado. Envergonhem-se e confundam-se alma os que se alegram com o meu mal, vistam-se de vergonha e de confusão os que se engrandecem contra mim. Cantem e alegrem-se os que amam a minha justiça, e digam continuamente, o Senhor seja engrandecido, o qual ama a prosperidade do seu servo. E assim a minha língua falará da tua justiça e do teu louvor todo o dia. O livro de Salmos, um dos livros mais amados e lidos da Bíblia, aborda uma ampla gama de temas que refletem a experiência humana em sua relação com Deus. Aqui estão alguns dos principais temas abordados no livro de Salmos. 1. Louvor e adoração. Os salmos estão repletos de cânticos de louvor e adoração a Deus. Eles exaltam a grandeza, a majestade e a santidade de Deus, convidando os fiéis a adorá-lo com alegria e gratidão. 2. Confiança em Deus. Muitos salmos expressam uma profunda confiança em Deus como refúgio, fortaleza e salvador. Eles encorajam os leitores a confiar em Deus em todas as circunstâncias, especialmente em tempos de dificuldade e perigo. 3. Arrependimento e perdão. Vários salmos abordam o tema do arrependimento e buscam o perdão de Deus. Eles expressam um reconhecimento sincero do pecado e uma súplica pela misericórdia e purificação divina. 4. Justiça e retidão. Os salmos clamam por justiça e defendem a retidão. Eles frequentemente pedem a intervenção de Deus contra os inimigos e os ímpios, enquanto louvam a justiça de Deus e a sua fidelidade em defender os justos. 5. Lamento e angústia. Muitos salmos são lamentos que expressam dor, tristeza e angústia. Eles abordam questões de sofrimento, perseguição e desespero,
pedindo a ajuda e a intervenção de Deus. 6. Gratidão e ação de graças. Há salmos que expressam gratidão a Deus pelas suas bênçãos, proteção e provisão. Eles são cânticos de ação de graças que celebram a bondade e a fidelidade de Deus. 7. Sabedoria e instrução. Alguns salmos têm um caráter mais didático e oferecem conselhos de sabedoria e instrução moral. Eles ensinam sobre a lei de Deus, a importância de seguir seus caminhos e as bênçãos que resultam da obediência. 8. Reino de Deus e o Messias. Os salmos contêm várias referências ao reino de Deus e ao Messias. Eles falam da realeza de Deus, do estabelecimento do seu reino eterno e prefiguram a vinda do Messias. 9. Criação e natureza. Vários salmos louvam a Deus como Criador, maravilhando-se com a beleza e a majestade da criação.